um cantarolo, o triste fado. E ai, quando era paixão me sepultou, que amor não seja a dor que me deixou o tempo. Serves para cantar de borla, também serves para cantar a pagar. Tu vives disso? A minha avó tem conversas comigo. Ah, aquele fulano está numa casa, tu não estás. O que é que tu não ganhas dinheiro e ele ganha? Tudo tem um princípio, foi o que eu lhe disse. Holandesas a cantar, tudo bem. Até uma rapariga, mas é assim, o fado não é 100% nosso. Não. É. O fado é português. Já tudo tem. Não há ninguém no mundo que consiga cantar fado. O fado é muito nosso. É muito nosso. Não vale a pena. Eu não concordo. Então, você está escrevendo. Oh, o fado fala aqui de Lisboa. Estou a pedir a Lisboa para me cantar um fado. Lisboa, canta-me um fado. Vagueia pelas esquinas nas noites de solidão. Eu não sou poeta, as pessoas têm que perceber de uma vez por todas. Eu não sou poeta, eu sou fadista. Bom ou mau, mas sou fadista. Amanhecer com as varinhas.